Sejam todos bem-vindos ao canal Tecnauta, eu sou o Fábio. Por mais de 20 anos eu trabalhei com cadeiras de escritório e nesse vídeo eu vou fazer um review completo da cadeira MK4014 da Macon. Lembrando que o link para compra e visualização de maiores detalhes você encontra tanto na descrição deste vídeo como no site Tecnauta. Aliás, no site Tecnauta você encontra todas as cadeiras revisadas aqui pelo canal. Não deixe de se inscrever no canal e, se gostar do vídeo, deixe seu like. Bora pro vídeo. Bom, pessoal, vamos iniciar o unboxing e a montagem da cadeira MK4014. Esse é um encosto de cabeça, tá? Ele é em tela nylon. Olha a curvatura e ele possui as três regulagens: altura, ângulo e aproximação em relação ao usuário. A tensão da tela é boa, viu? Aqui o encosto, tá? Também em tela nylon, ele possui apoio lombar com regulagem de altura, curvatura, cadeira com uma boa curvatura, é confortável. O assento estofado com revestimento em tecido na cor preta. Ele é um tecido que lembra bastante o tecido Space, aquele que tem uns furinhos, tá? Parte de baixo. Densidade da espuma é boa e eu acho que está um pouco acima da média, tá? Que a gente não consegue sentir a madeira quando a gente aperta aqui, ó. Mecanismo com duas alavancas. Olha a qualidade da solda. Bem resistente. Mecanismo pesado. Estrela em nylon injetado, tá? Olha a curvatura. Estrela bem bacana. Reforço interno, tá? Os reforços aqui. Parede da estrela boa. Esse é o kit que você vai receber, tá? Com os parafusos, ferramenta para montagem. A cadeira 4014 vai acompanhada do manual, o apoio de braço, tá? Ele não é em poliuretano, mas ele é um plástico flexível, tá? Não é aquele plástico duro que quando você apoia o cotovelo machuca, tá? Ele tem regulagem, daqui a pouco eu mostro mais detalhes. Aqui é o braço, essas são as rodas, tá? Roda em PU de 50 milímetros. Ela vem equipada com pistão preto, classe 3. Pessoal, estou aqui com a MK4014 montada e vou dar uma passada pelos componentes e comentando um a um. Vamos começar pelo encosto de cabeça, tá? Ela possui um encosto de cabeça em tela nylon. Ele é um apoio de cabeça anatômico que vai encaixar bem na região da nuca, tá? Então, ele tem regulagem de altura, regulagem de aproximação em relação ao usuário e regulagem de ângulo. O encosto da 4014, ele é em tela nylon também, tá? Ele tem um formato anatômico. Nessa parte a gente consegue reparar que ele se adequa bem aqui à curvatura da coluna e ele possui o apoio lombar estofado e regulável, tá? Ele regula a altura do apoio lombar. O assento é um assento estofado. Sua espuma, ela é um pouco mais densa que as cadeiras da mesma faixa de preço. Portanto, é uma cadeira com assento um pouco superior. Ela é revestida em tecido. É um tecido similar ao tecido Space, aquele que é todo furadinho. É um tecido confortável e suave ao toque. Borda frontal é arredondada e é um assento confortável. Os braços da 4014 possuem o apoio semirrígido, com regulagem de altura e também o deslizante frontal. Para quem não sabe a função do deslizante frontal, é para quem trabalha com o braço no mesmo nível da mesa, poder se aproximar mais da mesa. Então você recua ele para trás e isso faz com que você consiga chegar mais perto da mesa. A alavanca da direita, ela controla a altura da cadeira. A alavanca do lado esquerdo tem a função de controle do encosto. Esse é um mecanismo multiponto
que você consegue posicionar o encosto em qualquer ângulo da área de trabalho dele e você, abaixando a alavanca, ela vai fixar na posição que você deixar, ok? Manípulo frontal controla a força que você precisa fazer quando a cadeira estiver destravada para você reclinar a cadeira. Ela vem equipada com um pistão classe 3, que esse pistão está apto a suportar uma pessoa de até 130 kg. Não estou afirmando que o suporte de peso da cadeira é 130 kg, mas sim que o pistão é capaz de suportar uma pessoa de 130 kg, tá ok? Ela vem equipada com uma estrela em nylon preto, reforçada e de boa qualidade. Suas rodas são em PU de 50 mm. Então esse conjunto completo da estrela em rodízio acaba deixando a cadeira bem silenciosa, tá? Em relação à base de alumínio ou uma base de ferro cromado, é uma cadeira que desliza suave e com baixo nível de ruído. Minhas considerações da cadeira 4014, que é uma cadeira boa, ela tem um preço bom, é um preço honesto pelo que ela entrega, tendo em vista que ela tem um apoio lombar estofado e regulável. Seu assento é um assento bom, com qualidade acima das outras cadeiras da mesma faixa de preço. Seus braços são confortáveis e, devido à regulagem de altura, ele consegue atingir facilmente uma mesa que esteja no padrão de 73, 74 cm de altura e até um pouco a mais. O mecanismo Back System Multiponto também é muito bem-vindo e consegue te proporcionar um bom apoio tanto na posição de trabalho, de digitação, como na posição reclinada. Portanto, é uma cadeira que vai dar conta bem de um usuário de 1,80m, 1,85m, até os 110 kg, devido a todo esse conjunto que ela possui. Queria agradecer a todos por terem assistido o vídeo até aqui. Não deixe de acessar o site Tecnauta para conferir todos os modelos disponíveis. Até o próximo. Valeu!